Muito bem, o prometido é devido. Nesta segunda parte do Desporto ao Domingo, a edição mais nacional, vamos falar de rally, vamos falar de alta velocidade. Já está comigo o Paulo Freire, o piloto luso-angolano. Boa tarde, seja bem-vindo. Boa noite. Seja bem-vindo ao Desporto ao Domingo. Obrigado. Para já, portanto, o Paulo Freire fala um pouco daquilo que é este convite a este, portanto, European Challenge Legend. Ok, este tipo de competição acaba por ser o Campeonato da Europa da categoria 2, que é o campeonato que normalmente é disputado entre marcas e pilotos privados, que é o meu caso, e que são convidados a participar neste rally, porque nem todos podem participar. Tem que ter um background, tem que ter já muitas provas, e eu já faço provas do Mundial e do Europeu desde 1995, portanto já estou na marca que posso participar. E recebi o convite e vou fazer, aliás eu viajo amanhã para fazer o Rally das Camélias, que é um dos ícones dos rallies do campeonato, que é todo passado em Sintra, onde foi as famosas noites de Sintra, onde houve um acidente, se vocês devem se lembrar, há uns anos, e então é feito ali. E então é 2 dias de rally e é onde eu vou. Pronto, é isso no fundo. Portanto, quando é que acontece esta competição? 3 e 4. Quantos dias de competição? São 2 dias. E o que é que se pode esperar para já daquilo que é a prestação do Paulo Freire? Eu vou pela primeira vez tripular um carro que nunca conduzi, que é um Volkswagen Polo GTI R5. Portanto, é um carro todo transformado para alta velocidade em rally. E é um desafio também para mim, porque é um carro, só para ter uma noção, nós travamos com o pé esquerdo e aceleramos com o direito. E as mudanças entram sem embreagem. Portanto, está a ver que é algo que eu vou ter que treinar. Aliás, eu quando chegar lá vou fazer alguns testes e reconhecimentos, por isso é que vou amanhã, porque o rally é só dia 3 e dia 4. Exato. São 2 dias, o Campeonato da Europa. Amanhã para adaptar-se àquilo que é o monolugar. Não é monolugar. Não é monolugar. Não, porque os rallies têm navegador, ou seja, o navegador dita as notas, que eu vou ter... Do percurso, do trajeto. Exatamente. E o objetivo é fazer os quilómetros, normalmente em média são 20, 25 quilómetros a cada classificativa, que são 8, 9, fazer aquilo no menor tempo possível. Exato. E então tem que haver notas de andamento. Então nós temos que conduzir pelo que ouvimos. Exato. Se o navegador se atrapalhar, aí com certeza vamos ter um dissabor e vamos bater. Olhando para o percurso desta prova, qual é o grau de dificuldade que acha que pode encontrar? De 0 a 10 eu diria que é 6, porque a serra, onde vai ser a Serra de Sintra, é extremamente úmida e nós vamos com pneus que não são os mais adequados, porque nós temos pneus de asfalto e nas zonas, e os pneus aquecem, mas nas zonas úmidas são zonas que são escorregadias e, portanto, requer muita habilidade da parte de condução. Aliás, a condução em rally e em pista, a diferença é que o rally é muito mais exigente, no fundo, sobre isso. Mas eu gostava também de dizer que eu tive um desafio, que foi a Angotrack, portanto, convidou-me este ano para fazer parte, e, simultaneamente, o Fórum Angolano dos Jovens Empresários, o FAIS, fez-me um desafio que era, tu como piloto mais velho, e eles estão à espera de novos talentos, exato, tu como piloto mais velho podias muito bem lançar novos talentos. E eu fui à procura e, curiosamente, a Angotrack tem os novos talentos. Exato. Que é o Alberto Spínola, que foi campeão nacional. Já está a ficar connosco, exato. Pronto, e é o Kenny Carvalho, que foi vice-campeão nacional na Moto 4. E então, o propósito era, com o apoio do FAG e de uma instituição financeira que está ligada a uma seguradora, que estamos a reunir as condições para isso, é eu conseguir levar os miúdos, como eu chamo, a participarem em 2 provas do Challenger Europeu Classe 2, porque eles na Classe 1 não podem ainda. Mas isto para agora já? Neste ano. Este ano já? Sim. Participarem em 2 provas para, no fundo, apadrinhar. Ontem, por exemplo, a primeira vez que o Alberto e o Ricardo entraram nos rallies, que eles nunca tinham entrado, eu estive lá ontem, no Bengo. Está a falar do Bengo. Um segundo dia vou pedir à nossa realização, vou pedir à Angélica Janota que dá-nos a imagem da matéria referente, portanto, à prova que aconteceu ontem no Bengo de rally. Estamos a falar desta prova de rally. Estava a dizer que esteve lá no Bengo ontem. Estive no Bengo ontem e realmente o Alberto e o Ricardo portaram-se acima do que eu estava à espera, porque pela primeira vez
E o carro é que teve um problema, porque na terceira passagem eles tiveram que reduzir o andamento por causa do aquecimento do motor, porque senão eles tinham ganho. E é curioso ver que logo na primeira prova eles dão cartas e quase ganham o rally. E, portanto, isso deixou-me muito agradavelmente surpreendido e com muita segurança de os promover enquanto jovens talentos angolanos lá fora. Porque aquilo que eu acho que se deve fazer era aquilo que eu falava há pouco, que é qualquer sponsor que queira investir num piloto angolano para correr no estrangeiro, não pode correr aquele risco de dizer é fora, não vou porque não é cá em Angola. Não é isso. O exemplo do Miguel Oliveira, que é um piloto de motas que anda no Campeonato do Mundo, os sponsors dele, que são até portugueses e espanhóis, eles tinham partido da participação internacional dele no seu próprio país. Com quê? Com ações de marketing dirigidas, com objetivos, com ações de captação. Esse modelo tem que ser exportado para aqui. Exatamente. Nós precisamos dar o salto, fazer um upgrade em termos de pensamento e tirar partido deste desporto, que é um desporto de massas, que catalisa muitas vezes. Só para ter um exemplo, nos Estados Unidos, por exemplo, os sponsors andam atrás dos pilotos para os patrocinar. Certo. Porquê? Porque as verbas patrocinadas descontam a 100% nos impostos. Certo. Então eles chegam ao pé de ti e dizem assim, olha, eu tenho aqui 500 mil para te patrocinar. E então tu, ok, vais ver com 500 mil o que é que tu vais fazer. É muito mais fácil. Certo. Mas nós ainda estamos um bocadinho longe dessa altura. Muito bem, e qual é a análise que faz do rally de uma forma geral cá em Angola? O rally, para já aqui não há rally. Existe uma mistura que é mistura todo terreno com rally, que é o rally ride. Exato. O rally propriamente dito, que já houve quando eu era miúdo, aliás eu nasci e cresci aqui, o rally que havia a tradição antigamente, chegou a ser na altura do tempo colonial o segundo maior rally português aqui, nós tivemos isso. E o rally era provas de velocidade pura com carros do dia-a-dia. O que se faz hoje é a tentativa de reatar esse tipo de desporto, só que ainda numa forma, quanto a mim, graças ao esforço de algumas pessoas e da própria Federação, mas não temos os apoios necessários para podermos ter a divulgação que é preciso, para podermos dar o salto. Já na África do Sul, por exemplo, isso já acontece. Portanto, é um processo. Olhando para esta prova que, portanto, acontece já no dia 4 do próximo mês, portanto, qual é a expectativa portanto, do Paulo? Como eu lhe disse, tenho que honrar o convite que me fizeram. Em primeira instância? Em primeira instância. Em segundo, tenho que honrar os apoios que eu tenho a nível de Angola. Exato. A Camold, por exemplo, que é uma empresa que está cá, que me apoiou bastante, a Angotrack, que me convidou para ser piloto e, consequentemente, eu tenho que dar o melhor e representar Angola. Aliás, as provas que eu fiz do Mundial e do Europeu sempre foi com Angola. É uma questão de vocês verem, todas as empresas são angolanas. E, portanto, levar Angola a este patamar internacional é um dos objetivos principais. Em termos de classificação, o carro é bom, eu conheço um bocado a pista, Exato. as pistas, que aquilo são várias classificativas, e, portanto, eu não gosto de alardear muito, porque eu acho que no dia-a-dia da competição é que a gente vê, mas eu posso prometer que vou fazer o melhor possível. Exatamente, é por aí onde eu ia chegar nesta última questão, portanto, é levar o mais alto possível a bandeira de Angola nesta claro prova. Claro que sim, eu faço isso com muito gosto e carinho e acho que é uma maneira de divulgar o nosso país lá fora. Agora, há que tirar partido disso. E como é que se faz tirar partido disso depois? São as tais campanhas de marketing dirigido que os sponsors e os seus gabinetes de marketing têm que começar a pensar e olhar um bocadinho para o que se faz lá fora, para, no fundo, ajudando os pilotos, consigam desenvolver e chamar a captação de interesses ao investimento estrangeiro no nosso país. Muito bem, mas fala-se dessa modalidade, portanto, dispendiosa. É uma modalidade muito dispendiosa, razão pela qual tem que haver uma certa coesão em termos de patrocínios, porque não é por acaso que os pilotos e eu próprio, eu não tenho carro para fazer esse tipo de corridas, a gente aluga carros. Certo. E, portanto, para ter os carros sempre up-to-date. E então, este tipo de situação, para se poder andar a fazer qualquer coisa, nós normalmente andamos em carros alugados. E, consequentemente, temos que ter apoios, porque é seguros de vida, seguros de provas, é tudo a somar. E, portanto, eu falava há pouco
da instituição financeira ligada a uma seguradora tem a ver com isso. Portanto, nós andamos, somos protegidos, mas temos que ser seguros. As pessoas pensam que é só sentar e correr com o número nas portas. Não. Há toda uma outra coisa que nós precisamos ter. Outra componente. Claro. Exato. Isso cada vez mais, a competição é mais aguerrida, os custos são maiores, andamos mais depressa, mas, por outro lado, temos retornos fabulosos. Muito bem, Paulo. Uma última questão. O que é que Angola pode esperar de si nesta prova? Nesta prova, pode esperar que eu vou representar muito bem Angola, como eu sempre faço. Vou tentar trazer o melhor resultado possível para cá e, principalmente, vou começar a finalizar aquilo que já comecei, que é preparar as provas, a passagem de testemunho, as provas para levar os meus meninos, como eu chamo, que é o Ken e o Alberto, às provas internacionais, porque eles merecem ser conhecidos lá fora. Pela qualidade que vão apresentar. Claro que sim. Muito bem, Paulo. Foi um prazer tê-lo aqui. Desejamos para já um bom campeonato, se assim posso considerar. Claro, eu agradeço também a oportunidade que me deu de estar aqui convosco. Muito bem, tudo dito neste espaço de Desporto ao Domingo, espaço mais nacional que dá desporto e a sua atualidade. Prometemos voltar em próximas edições com mais e melhor do desporto.